4 rodovias federais no estado devem ter trechos concedidos à iniciativa privada. A concessão teria prazo de 30 anos, prevê a instalação de praças de pedágio e deve gerar investimentos de quase 8 bilhões de reais. Conforme o edital do projeto, o trecho rodoviário a ser concedido tem 467 quilômetros de extensão, compreendendo as BRs 386, 448, 290 e 101, que passam por 32 municípios gaúchos. O contrato também prevê a recuperação e ampliação de vias, a implantação de acessos, entre outras melhorias. Para manter essa estrutura, é proposta a criação de 5 praças de pedágio em Montenegro, Fazenda Vila Nova, Soledade, Tio Hugo e em São João do Sul, que fica em Santa Catarina. Com projeções de tarifas que variam entre R$ 4,70 e R$ 8,60. Para esse empresário de Passo de Torres, o novo pedágio vai prejudicar os moradores que residem na divisa com o estado vizinho. No ponto específico, aonde o P1 vai ficar, que é dentro do município de São João do Sul, impacta muito tanto as pessoas que saem de Praia Grande e São João do Sul, quanto as pessoas que saem de Torres e Passo de Torres, que é um fluxo bastante intenso, porque é um trecho bastante pequeno para um custo tão elevado. As novas praças também preocupam o setor de transporte de carga e logística. Cerca de 85% de toda a produção gaúcha é transportada por caminhão. E somente esse modal é responsável por 75% da arrecadação das concessionárias rodoviárias do estado. Custos que podem atingir também o consumidor final. Na verdade, é um pagamento em duplicidade, né? Nós pagamos, quem quer que seja que pague para transitar nas rodovias vai pagar de novo. Pagou o imposto, vai pagar o pedágio. Então isso, obviamente, impacta nos preços dos fretes, que por consequência impacta no preço daquele produto que todo mundo consome, seja ele qual for. E aquelas comunidades mais distantes e com acessos mais dificultosos, vamos dizer assim, né, com mais dificuldade de acesso, acabam pagando mais caro. As discussões acerca do plano de concessão seguem até o dia 17 de março. A população em geral também pode encaminhar críticas e sugestões através do site da Agência Nacional de Transportes Terrestres.